Em tentativa de assalto, pai e filho são baleados na zona sul da nossa capital Teresina. As vítimas estavam dentro de casa quando ouviram aí os cachorros latindo e deram aí de cara com o assaltante. Major Ademir nos dá mais detalhes desse caso aí. Espalha para geral, Rafael, vai. A guarnição, quando foi chamada, realmente as guarnições, gente, quando são chamadas assim, já são muito depois do fato, viu? Quando a guarnição chegou lá, o pai e o filho já tinham sido socorridos pelo SAMU. E a história que a guarnição ouviu de terceiros é que o pai e o filho estavam em casa, ouviram os cachorros latir, já foi de madrugada, né? Insistentemente os cachorros, eles saíram, o banheiro da casa é externo, aquele banheiro aí do antigão. Aí eles foram até o banheiro, onde os cachorros estavam apontando, né? E chegaram lá no banheiro, encontraram uma pessoa que eles não sabem quem são, quem é, né? Dizendo eles que estava encapuçada essa pessoa. Na hora lá, teve um único disparo, não foi vários não, foi só um único disparo. É uma espingarda bate-bucha, né? Nem uma arma de fogo, é uma bate-bucha. E esse disparo pegou tanto no braço do pai quanto do filho. É, quando a guarnição chegou lá, ninguém deu detalhes de nome de ninguém, do fato. O pessoal repassou lá para a polícia que era uma pessoa ou morena demais, até negra, né? Isso aí, no meio da noite, é muito difícil definir o que é.